Olá, galera! Bem-vindos ao meu canal e aos que já são inscritos, né? Quanto tempo, gente! Meu Deus do céu, quanto tempo! Então, galera, eu dei uma diminuída aqui porque meu telefone quebrou e deu um Beyblade, entendeu? Aí agora eu coloquei o fone aqui. O som dele tá legal, mas eu coloquei o fone aqui conectado para poder dar uma melhorada para vocês, para ficar mais nítido. Por quê? Hoje vamos falar de um assunto muito interessante. Mentira, gente, vamos falar do de sempre. Base, corretivo, maquiagem em geral. E hoje eu trouxe pra vocês, como está no título, a resenha de uma base que vamos saber agora se ela é boa ou se ela é ruim. Por quê, galera? Porque eu nunca usei. Então, vamos lá. Acabei de abrir o plástico dela. É essa base aqui, ó. Ela é da Playboy. Tá, galera? Eu peguei pra revender. E aí eu falei, por que não, né? Vou pegar um produto pra mim. Vou testar aqui pra vocês porque eu ainda não conheço. Se você conhece, já pode deixar aqui nos comentários, tá? E se você não me segue nas redes sociais, por enquanto que eu não troco de telefone e tudo mais. A luz na minha cara aqui. Enfim. Enquanto eu não troco de telefone novamente, né? Eu vou usar o Kine Master aqui, que deve estar a marca d'água dele aqui, tá? Não se importem com isso, porque eu comecei assim. Se eu for lá nos meus vídeos passados, eu comecei assim. Mas amém, né, galera? Porque eu não vou pagar ainda pra poder tirar a marca d'água. Não vou editar no iMovie, porque eu vou deixar aqui do lado minhas redes sociais pra vocês seguirem, meu Instagram. Vou deixar meu Twitter também. Eu também tenho conta no TikTok, no Kawaii. Enfim, vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos ao que interessa. Qual é a proposta da base, né? Ela é a base da Playboy. Playboy é uma marca muito boa. Eu gosto bastante da Playboy, tá, galera? O cenário tá improvisado, né? Eu tô aqui na casa da minha mãe. Ela é uma base líquida, média cobertura, efeito soft focus. 30 gramas. Normal, né? Normal de uma base. 30 gramas. Menos que isso não é aceitável. Vamos lá. Modo de usar: aplicar o produto de maneira uniforme após higienização de rosto e pescoço. Com os dedos ou com o auxílio de um pincel. Aplicar o quanto julgar necessário. Já lavei meu rosto. Vou fazer a preparação de pele aqui junto com vocês, tá? Vai ser uma resenha bem extensa para quem gosta de fofoca. Vamos lá, vai. Então, o tom dela, deixa eu ver aqui. Ai, gente, não dá pra ver aqui não, mas ó, tá vendo? Eu peguei três tons. Eu vou ver se eu acho uma foto pra deixar aqui do lado pra vocês poderem ver, tá? A diferença. Mas eu peguei o mais escuro porque eu sou negra de pele clara e eu achei que essa cor aqui ia ficar legal porque eu tô mais queimada de sol, né? Vamos lá, eu vou pegar um pincel novo aqui, galera. As coisas já estão tudo aqui do lado. Adoro. Eu vou primeiro. Deixa eu pegar meus negócios. Gente, cadê meus negócios de passar no rosto? Como assim? Peraí, gente. Eu vou pegar os negócios de passar no rosto aqui. Que eu não me planejei, não me programei. Vou pegar aqui e já volto. Vou passar tudo no rosto e a gente começa. Voltei, galera. Pele pronta, prontíssima. Eu tô de biquíni porque tá muito calor aqui nesse dia. Hoje é segunda-feira, né? Data de gravação desse vídeo. Tá muito calor, gente. Tá insuportável. Insuportável, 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 insuportável. Enfim, já preparei a minha pele. É muito importante a preparação de pele antes da maquiagem, tá, galera? Passei prime, passei sérum, hidratante. A minha pele é oleosa, tá? Pra deixar claro nesse início de vídeo, antes de aplicar a base. Porque tem pele mista oleosa, tem pele ressecada, né? Pele seca. E a minha é oleosa, tá bom? Então vamos lá. Eu não gosto de usar pincel, quer dizer, Beauty Blender, né? Eu não gosto. Eu tenho uma aqui, eu uso para aplicação de corretivo, tá, galera? Inclusive, essa daqui é da Fuse, da Ruby Rose, muito boa. Não sei se deu pra vocês ouvirem o trovão daí, né? Eu vou pegar, gente, um pincel que eu já tenho aqui pra base. Vou pegar um Kabuki normal. Ó, esse daqui é o da. Ele é da Macrylan, tá? Kabuki reto. Só não sei a numeração dele porque já sumiu aqui, tá, galera? Mas olha, é um Kabuki reto. E eu tô com a mania de ficar aqui, sendo que eu tenho que ficar aqui. Amém. Vamos lá, vamos começar a brincadeira. Vamos começar a brincadeira. Vambora. Vamos lá, galera. Disse na embalagem que eu poderia fazer várias. Vou só uma coisa aqui, dar um foco aqui pra vocês poderem ver. Olha isso, a grossura. Parece aquela pomada hipoglós.
Ela é bem densa, tá? Ela é bem grossa. Aqui, o buraco dela aqui é enorme. Gostei. Bora. O negócio é como que ela vai ficar no rosto. O negócio é esse. Com o auxílio de um espelho. Tô brincando. Vamos lá, galera. Vou fazer aqui bem pertinho com vocês pra vocês poderem ver. Ela é bem grossa, tá vendo? Ela é como se fosse uma pomada. Porém, espalha bem, tá? E ó, adoro. Já tá do meu tom, meu amor. Tá perfeito. Ela tem um cheiro não muito agradável, tá, galera? Ela tem um cheiro de cera. Mas vocês podem ver que tem, cheiro de cera. Mas vocês podem ver, ó, que o tom é esse, tá? Acertei. Precisei nem testar. Mas cobertura, achei mais ou menos. É porque tá escrito, né? Tá escrito, né? Tá na média cobertura. Isso aqui é o quê? Milagre divino? Vamos lá. Passar aqui. Na testa a gente só suja, né? Porque geralmente tem gente que tem a testa mais manchada. Tem gente que não e tal. Bom, galera, se oxida, provavelmente sim. Ela tem um fundo alaranjado, como vocês podem ver, ó. Ela tem um fundo alaranjado. Amo base de fundo alaranjado. Vou passar aqui no olho o restante, só pra deixar uniforme. É, olha só isso. O que vocês acharam? Me dá o veredito aí. Eu achei aqui, olhando aqui no meu espelho, ela oxida rápido. Rápido, galera. Tá vendo? Ela oxida bem rápido. Ela é do meu tom. É... não irrita a pele. Não senti peso na pele, tá? Gostei da base. Mas é a cobertura média. Eu, particularmente, prefiro base de cobertura alta, tá bom? Mas o cheiro dela... bom, vamos ver se ela constrói camadas. Vamos lá. Agora que é a hora da verdade. E pra ver se ela constrói camadas, eu vou fazer com a Beauty Blend, tá? Vou aplicar aqui só um pouquinho. Pra passar abaixo dos olhos. Peguei só um pouquinho, tá? Vamos lá. Vamos lá. Como vocês podem perceber, ó, ela é mais clara e ela vai oxidando. Camada, camada, camada. Sei não, viu? Não é uma base com aquela cobertura, aquele negócio. É uma base, entendeu? É uma base. Vou usar bastante pra criar conteúdo no Instagram. Não senti peso nenhum, gente. Apesar dela ser grossinha, tipo uma pomada mesmo, grossona assim, eu não senti peso no meu rosto. Preciso de outro esponja. Então, vamos lá, galera. Agora, a gente tem que ver se ela transfere ou não. Tô esperando ela secar um pouquinho na minha pele. Pra ver se ela transfere ou não. Se bem que eu não ligo muito pra isso, né, gente? Porque pele oleosa é só Jesus. Mas eu vou fazer o seguinte. Eu vou finalizar o vídeo com ela assim. Eu não vou selar, não vou fazer maquiagem, não vou fazer nada. Por quê? Eu já fiz toda a preparação de pele. Ela se comportou bem na minha pele até então. Ela não craquelou, que é o mais importante, que é o mais legal, assim. Porque eu já testei base que eu passava, craquelava, saía no meu nariz. Era um horror, entendeu? Eu gostei bastante. Me digam aí nos comentários o que vocês acharam, tá? Me digam aí nos comentários o que vocês acharam do meu cabelo também, eu saindo do foco do vídeo, enfim. Galera, vou fazer o seguinte. Acho que eu vou finalizar o vídeo. Não tem mais o que falar. Eu tava brincando, viu, criança? Ó, aguinha, papel higiênico. Vamos lá. Vamos ver se ela transfere aqui.
Não transfere, gente. Se transferia muito pouco. Agora eu vou fazer o teste da água. Ai, detesto esse negócio de água. Que eu... Detesto. Vou fazer aí, gente. Vamos lá. Vou espirrar só aqui, assim. Desse lado do rosto. Ó. Molhado. Vamos lá. E aí, dona Playboy? Se pegar chuva, eu fico como? Como que eu fico no rolê? Não fica, né? Amém. Bom, galera, vou finalizar o vídeo aqui com vocês. Ficou um vídeo com uma pegada bem caseira, né? Bem espontâneo, do jeito que eu comecei, do jeito que vocês gostam. E se você gostou do vídeo, é só deixar o seu like, me siga nas redes sociais e se inscreva aqui no canal se você não for inscrito, tá? Eu tô aqui, mas se inscrever aqui, se inscreva aqui, se inscreva lá, enfim. Se inscreva no canal porque vai sair muito vídeo legal. E além de resenha de maquiagem, tem vlogs aqui no canal. Tem os meus videoclipes de dança, né? Porque o nicho principal lá no meu Instagram é dança, né? E aqui é de tudo um pouco, né? Porque foi aqui que a gente começou. Aqui a gente vai manter, né? E eu gosto muito de vocês, de todo o público que vem pra cá. E é isso, gente. Beijos. Até o próximo vídeo.